Convido nove colegas novamente a fazer uso da palavra 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores servidores públicos, na verdade eu ia hoje fazer uma explanação do plano de gasto salário para todos os vereadores, acreditando eu que hoje seria a aprovação. Mas como não será possível, devido ao quórum, mas mesmo assim eu vou fazer um resumo rápido do plano de gasto salário para os vereadores presentes e para todos vocês. O atual plano de gasto salário tem 15 anos, está totalmente atrasado, defasado e não atende mais às nossas necessidades. Assim que a diretoria que eu represento tomou posse e vimos o atual plano de carro, sancionado em 2001, nós começamos a trabalhar ele também. Então, nos últimos 9 meses, nós nos dedicamos ao plano de carro e também ao Estatuto do Servidor Público, que tem 45 anos. O Executivo acatou o Estatuto, mandou a casa e os vereadores aprovaram. E o nosso plano de cargo também é importante para a nossa vida e a nossa carreira de servidor, mas infelizmente o nosso plano de cargo não pode ser aprovado hoje por falta de vereadores. Eu lamento, como cidadão e como servidor, saber que após 23 dias da eleição, alguns servidores se calaram e nos deram as costas. Exatamente o que eles fizeram. Deram as costas para 1.000 servidores que seriam beneficiados diretamente hoje se o plano fosse aprovado. O município de Angu tem 1.500 servidores. Esse plano de cargo beneficia 1.000 diretamente. Não só da progressão horizontal, como vertical, independente do salário que cada um ganha. Atualizamos a tabela, o executivo acatou, 5 advogados junto à administração avaliou nosso plano, ele é legal, ele é constitucional, ele tem base legal, então o motivo de não ser aprovado hoje é político, não é constitucional. Nós estamos trabalhando, eu e os diretores, durante esse tempo todo, nós tínhamos uma filosofia: não vamos envolver política no sindicato, não vamos fazer política no sindicato. Para quando nós formos à Câmara nos receber com visão de trabalho, de sindicalismo, não de política. Mas, infelizmente, alguns interpretaram mal e querem dizer não ao nosso plano. Mas isso não vai acontecer, porque eu vou pedir ao presidente querido que eu vote em pauta na próxima semana, presidente. Na próxima semana, vamos roubar essa casa para dar vitória para as pessoas. Eu quero pedir também a vocês, servidores, chame seus colegas servidores que venham a essa casa nos apoiar. Eu lamento que o meu querido amigo e vereador Clóvis, servidor público, motorista, infelizmente não esteve aqui. Os únicos vereadores que ligaram para mim, que não podiam vir, foi o vereador Elson, questão religiosa, e disse que não podia vir, e nós respeitamos, e a vereadora Isabel, futura vice-prefeita, também ligou e disse que por questões médicas está em São Paulo. Aí eu disse, são 13, menos 2, temos 11, mas infelizmente dos 13, não é possível a aprovação do nosso projeto. Resumindo, senhor presidente, o plano de carga de salário é a ferramenta fundamental para as políticas de valorização dos servidores, melhora os resultados organizacionais, remunera o trabalho de forma transparente de acordo com as regras estabelecidas, cria condições motivacionais e a melhoria do autoestima do funcionário, amplia o processo ao benefício, explicita a oportunidade de desenvolvimento profissional e da melhoria da remuneração ao trabalho, estimula o autogerenciamento da carreira profissional, desenvolve políticas de recompensas, remuneração fixa, benefício, remuneração de variável e alinha as estratégias e o resultado, entre outros. O nosso plano foi feito com transparência, convidamos todos os servidores para as assembleias, convidei todos os secretários do município para as assembleias, convidei esta casa, todos.
não foi quem não quis, quem não pôde ou quem não tem interesse, mas o sincero trabalhou com base no respeito, na transparência, e assim farei até o fim do meu mandato. Nos apoiem, junte-se a nós, porque essa é a luta. Sindicato é luta, e não vamos permitir que alguns vereadores, depois de terem seus salários aprovados, tiram o meu salário. R$ 5.000 foi aprovado para 6.800. E esse sim serve luta por servidores que ganham de 880 a 3.000, que é o valor salário. Do nível 1 até o nível 15. Nosso menor salário é 880 e o nosso maior 3.000, que é o médico, assistente social, é o enfermeiro, etc. É o nível superior. E o plano, senhor presidente, beneficia a todos. Todos terão direito à progressão. Mas eu preciso que a casa prova. Não é possível que depois que o prefeito Bernoni, depois de ter sido tanto certificado, tanto ser detonado pela sociedade, sai agora como bom. Pegou e acatou o nosso projeto e enviou essa casa. E a casa agora muda as costas. Não pode. Por isso que, mesmo sendo sindicalista, o que não é o papel do sindicalista, eu preciso agradecer ao executivo, na pessoa de Bernoni e Jane Márcia, que ouviu o sincero, nos deu benefício de direito, que para o prefeito propriedade não dá. Mas eu quero agradecer a vocês. De hoje a noite estaremos aqui de novo, se assim o presidente acatar nosso pedido, põe em pauta e voltaremos mais fortes e mais unidos, porque é tempo de luta e a luta que faz um dos nós. E se lutarmos, a vitória chega. Muito obrigado. É, me permita aqui uma observação de finalizar. Eu não posso deixar de agradecer ao advogado do sindicato, doutor Marcelo, doutor Bruno Paulino, Denis Kelvin, Eduardo Reis, em especial ao doutor Lázaro, todos se empenharam pelo plano. 5 advogados competentes, brilhantes, olharam o plano por inteiro. Não existe nenhuma inconstitucionalidade para que ele seja aprovado, a não ser a problemática política de alguns parlamentares. Muito obrigado. Yeah.
Colega, pior que ele. Pior que a Câmara de Vereadores tem um limite de falta para vereador. O vereador pode fazer três falas, mas só um limite. Porque quem perdeu foram
da sociedade que dependiam de mim, que dependem de mim todos os dias. Para mim, foi uma vitória muito grande não ter sido eleito, porque volto a cuidar da minha vida profissional, volto a me valorizar como profissional, volto a cuidar da minha vida particular, que estava desandada por conta da questão pública. Então eu agradeço aos senhores porque não votaram em mim. Eu agradeço a Iambúbito por eles não terem me reelegido vereador. Eu estava esquecendo da minha vida pessoal, eu estava esquecendo da minha vida privada, eu estava esquecendo da minha vida profissional para me dedicar à vida pública. Mas estou aqui, vou continuar até o dia 31 de dezembro. Estou apto a votar a qualquer momento. O projeto que chegar aqui nessa casa, desde que seja importante para a sociedade, jamais me negarei a aprovar, principalmente esse projeto, que vai beneficiar a quase 1.000 funcionários públicos de Iambúbito. E eu faço questão de sair daqui desta casa com a minha assinatura desse projeto aprovando, para que vocês saibam que eu, como vereador, tenho um compromisso com a sociedade, tenho um compromisso com a população e estarei aqui até o último dia do meu mandato. Parabenizo o senhor presidente por ter trazido esse projeto para a pauta de hoje e solicito ao nobre presidente que na terça-feira e que os senhores aprendam a julgar aqueles, aprendam a eleger aqueles que verdadeiramente têm um compromisso com você. Meu boa noite, meu muito obrigado. Quero agradecer primeiramente ao grande Deus Pai, ao grande Deus Filho, ao grande Deus Espírito Santo, que nos concedeu a mim mais uma vitória que comoveu o coração dos eleitores de Iambúbito para me dar esta honra, este prazer, e que eu aqui neste plenário com quase 100 pessoas quero dizer que há lutas várias, trabalhos, todos eles têm suas recompensas. E é um dos motivos que o Eliezer da Farinha foi um dos vereadores que teve o jogo de voto no município de Iambúbito. Então isso me traz alegria, prazer e mais força e coragem para trabalhar pela cidade de Iambúbito com esse povo tão lindo. Ver que minha mãe está aí no meio de vocês ainda. Mas veio, eu olho e vejo que são um povo muito lindo, é o povo de Iambúbito. Então, eu quero dizer a vocês de coração que Deus continue abençoando essa cidade poderosamente, porque o plano é de Deus abençoar toda esta nação. Desde quando nós procuramos dar ouvido e entender o que é que Deus quer em nossas vidas, em nossos corações. Não adianta chegar aqui com o dente aberto, e um coração ruim, um coração emprestável, um coração duro, que só vai servir para aos filhos. Mas sabemos e conhecemos, sabemos e conhecemos que todos nós precisamos ter um coração humilde, um coração honesto e um coração guerreiro. Porque uma coisa que eu aprendi, vindo de um lar cristão, na onde meus pais têm 45 anos de evangelho, tenho isso para mim um grande orgulho, um orgulho enorme. Talvez quando eu me olho no espelho, não é do orgulho de
ser tão bonito. Mas é um orgulho ter meus pais. Vossa Excelência, o crente pode mentir? E eu sempre tratei tanto eles quanto os vereadores da mesma forma também.
Inclusive, sempre adiantei, consegui adiantar 13º, consegui manter a minha folha em dias, não encharquei em nenhum momento, sempre cumpri com minhas obrigações, consegui diminuir muito os gastos da Câmara e fiz tudo aquilo que era possível. Infelizmente, aquele que mais trabalha é o menos recompensado, porque começou nas minhas contas em 2013, onde eu tive minha conta por questão técnica rejeitada, onde eu tive os vereadores aqui que pegaram o microfone e me defenderam em público, onde disseram que realmente eram questões técnicas, porque para muitos a votação não é um técnico. Se houve conta rejeitada, é ladrão. Ninguém procura saber o que é, mas sabe simplesmente apontar o dedo e julgar, como o nosso vizinho julga, como o nosso parente julga, como alguns conhecidos julgam e outros mais. Mas quero dizer que isso nunca me abateu, pelo contrário, continuei com o meu trabalho. Toda a classe comerciante de Iambu sabe que aqui nesta casa não precisava esperar vencer. Eu mandava buscar as notas fiscais dos estabelecimentos para que eu pagasse o dia dela sem saber. Você várias vezes foi até alguns comércios para ir buscar nota fiscal. E sempre cumpri com minhas obrigações. Tanto que nessa eleição eu tive um problema muito sério. Porque mesmo sendo questão técnica, eu não pude me defender. Mas tive uma defesa, como o doutor Miguel falou, que ele não perdeu a eleição, ganhou e eu ganhei junto com Vossa Excelência. Porque hoje eu tenho meu compromisso de saber que eu cumpri com todas as minhas obrigações. E que mesmo pensando que eu dependia de alguém para ser candidato, por uma conta que estava rejeitada injustamente por questão técnica e que eu estava pagando para o seu gestor, fui deferido sem precisar de liminar. E poucos sabem disso. Eu fui candidato diretamente pelo Tribunal de Contas. Eu não fui, mesmo com conta rejeitada em 2013, eu fui candidato sem liminar nenhuma, porque mostrou que não houve dolo, que não houve má fé e que não houve injustiça em momento nenhum da minha pessoa para com o povo. Pena que às vezes, como eu já fui naquele momento da questão técnica e coloquei a contabilidade aqui única e exclusivamente para defender minha amiga, que a gente sabe que era o problema que a gente estava correndo aqui dentro, que eu tinha maior interesse em ajudar minha amiga e terminei ajudando ela e me prejudicando. Não por causa dela, sim pela situação que aconteceu não aqui em outros municípios também. Mas graças a Deus consegui cumprir com minhas obrigações, fui candidato e hoje saio sem dever um real a ninguém. Em que sentido? Financeiro. Devo sim satisfação a toda a população que o dia me colocou aqui e até aqueles que se opositaram também. Porque mesmo sendo opositores, sempre me respeitaram e eu também agi da mesma forma que os senhores. Quero dizer que no dia de hoje, sinto lisonjeado quando eu vejo esse projeto aqui, porque participei de algumas discussões na gestão anterior do plano de cargos e salários. Em nenhum momento falei alguma coisa que viesse atrapalhar, sempre falei para ajudar, mesmo sendo julgado. Algumas sessões atrás, eu pedi um minuto da palavra e disse aqui que precisava de duas contabilidades, tanto de Alberto Luiz quanto de Nena, para que se fosse discutido o plano de cargos e salários. Por que eu queria isso? Para que se fosse votado antes da eleição. Nós precisávamos colocar um projeto onde teria, em primeiro lugar, não lado político, independente de quem fosse o prefeito, ainda fazer essas palavras, seria a responsabilidade de, em janeiro, quem quer que fosse o prefeito, pudesse cumprir com aquilo que estava em documento. E, infelizmente, alguns mangaram de mim, mas eu assumi e disse, sei que vocês estão achando errado, mas eu estou tentando fazer a melhor forma possível para que não haja problema. Quero dizer que no dia de hoje chegou nesta casa para ser votado e quero inclusive cobrar do meu amigo presidente do sindicato que ele agradeceu a todo mundo, Ronaldo, mas esqueceu de agradecer os que vieram aqui hoje, que somos nós vereadores. Nós merecemos palmas. A educação e a publicidade com vocês. E eu quero pedir no dia de hoje, novamente, para que não me digam que para a semana Fabrício não avisou duas coisas que eu não vi ali. Eu vi o parecer da comissão. A comissão não é, como é que eu posso falar, não é técnica. A gente precisa do parecer da contabilidade e isso já deve estar pronto com vocês. Tanto da de vocês quanto da prefeitura. E quero o impacto na folha.
Porque isso não é Fabrício que está cobrando. Isso aqui não vai atrapalhar em nada. Eu só estou mostrando a vocês documentos que para a semana possam ser documentos que façam que alguém tire em pauta. Eu estou, na verdade, ajudando os senhores. Eu não tenho motivo nenhum aqui de estar enganando, enrolando. Em primeiro lugar, eu não fui reeleito. A mim não vai atingir. Mas eu tenho a responsabilidade de ajudar vocês que seja aprovado e de uma forma que ninguém possa indagar. Então façam isso, tem 8 dias para que seja feito e que na próxima sessão venham vocês que estão aqui, mais os outros que não vieram, e que se seja feito de uma forma preto no branco para que não haja dúvida de ninguém. Eu não estou pedindo nada mais do que o que deveria estar ali para que ninguém faça disso um movimento para que se prorrogue mais alguns dias. Essa é a minha posição. Quero dizer aos senhores que no dia de hoje, propositalmente a gente pensou agora, mas propositalmente no dia de hoje, pela presença dos senhores aqui, eu estou apresentando um projeto para esta casa, onde as pessoas muitas vezes cobram dos vereadores a fiscalização. Mas me desculpe dizer, não estou falando dos meus vereadores aqui, mas nós já tivemos momentos, problemas sérios aqui na Câmara, onde vereadores não sabiam olhar uma validade de uma nota fiscal. Então imagine o vereador poder fiscalizar aquilo que é a obrigação dele. As pessoas às vezes votam no vereador porque é amigo, porque mora do lado, mas não olham no fundo a condição que a pessoa tem para ser um vereador. O vereador não basta só carregar o leite, porque não é função dele, é função do município. O vereador, você não pode votar no vereador porque está lhe dando emprego, que é obrigação do município gerar renda, gerar uma condição de vir empresa para gerar o seu emprego. Infelizmente, a PUB vive em questão de cabine de emprego. A demonstração está sendo aqui hoje. Pois é, para você ver. Essa pista está sendo dada por favores, porque aqui ninguém está fazendo favor, ninguém, nenhum de vocês aqui. Isso. Né? E a gente tem que continuar vindo a essa casa para fiscalizar mais ainda. Sim, eu recebi a primeira lapada. Os nossos empregados. Somos nós servidores, mas são vocês os nossos empregados. E hoje acaba está acontecendo a demonstração da falta de respeito que muitos aqui teve com a gente. Porque quando foi para votar esse plano na eleição, da eleição, muitos diziam que não ia se opor, que ia votar em tudo. Que ia votar em tudo. Ganharam a eleição, a maioria que hoje não estão aqui. E eles não estão aqui hoje para votar uma coisa que é a nossa valorização, não é nem pelo salário, é a nossa valorização como funcionário público, como estudante, e passando um concurso. E pelo respeito, isso é uma falta de vergonha, é um absurdo. Isso também serve para que a gente ponha a mão na consciência e reveja as nossas atitudes como cidadão e ver que 4 anos a passa rápido. Mas 4 anos a gente perdoa com essa nova essa gestão que teve aí. Então, gente, vamos abrir nossa mente e parar de voltar por favores e ver o que é melhor para a gente, para a nossa cidade. Votar por responsabilidade, quem tem responsabilidade, não por favor, porque eu estou lhe dizer, eu cumpri com todas as minhas obrigações, eu saio daqui desta casa, não saio agora, saio no dia 31 de dezembro, porque eu sou homem de cumprir com minhas obrigações, não de nariz em pé, mas com a cabeça erguida, por saber que eu não posso ser apontado porque eu cumpri todas as minhas obrigações, e isso para mim é mentira. Meus senhores, que eu apresentei esse projeto e queria que meus pais, eu vou fazer só uma revisão rápida aqui, uma folha só, viessem comigo e aprovassem, não é no dia de hoje, eu coloquei de propósito, porque o funcionário público vai estar presente e vai entender. Nós sabemos que transporte escolar, merenda escolar, todos esses tipos de prestação de serviço são uma problemática do município. Mas nós sabemos também que elas são fiscalizadas não só por nós vereadores, antes dos vereadores, elas são fiscalizadas pelos conselhos. E que nós sabemos também que 99,999% dos conselhos são direcionados por pessoas direcionadas com o executivo. Então, dentro dessa possibilidade, foi o que eu fiz. Eu estou elaborando uma lei onde obriga esses conselhos a aquela prestação de conta que ele fez com a sua determinada secretaria, depois de protocolado na secretaria, ele envia uma cópia aqui para esta casa.
para mim, para que os vereadores, além de acompanhar o transporte e a merenda, acompanhem o posicionamento dos conselhos. Porque hoje é o dia dos senhores. E quem está falando na sua social sabe o quanto isso é importante. Verdade. E quero dizer aos senhores, hoje eu digo, eu fui apontado por uma pessoa que não está aqui hoje presente, e esta pessoa participou de uns conselhos. E as bondas do conselho estavam o tempo todo aprovando alguma prestação de serviço aí, não vou dizer que não foi prestação de serviço, e que todo dia estava aqui reclamando dos vereadores da fiscalização. E se a pessoa fazia parte do conselho, quem era ela para vir aqui e questionar os vereadores quando ela própria aprovava aquilo que ela deveria fiscalizar? Então, infelizmente, na hora da política, na hora da eleição, todo mundo é amigo, vem para cá você que é meu amigo, vem para cá que agora você presta, vem para cá que agora você é bom, e depois fica Deus dará. Então, nesse momento, como a despedida de Fabrício, eu estou apresentando aos meus pares e à sociedade um projeto que dispõe sobre a obrigatoriedade dos conselhos municipais encaminharem ao Poder Legislativo as suas respectivas prestações de contas já protocoladas pelas suas respectivas secretarias. Ou seja, todos os conselhos do município que prestam conta às suas secretarias deverão enviar para aqui. Para quê? Para quem não envia um diferente para a secretaria, um diferente para aqui. Então, já amarrei e pedi que seja a cópia protocolada na secretaria de destino, para que não haja nenhum tipo de desvio. E que o município, a partir de janeiro, possa ser traçado de uma forma diferente, que nós possamos ter um Iambuque diferente, com os funcionários públicos trabalhando adequadamente, dentro de um plano que vocês sintam satisfeitos para que vocês amanheçam e venham trabalhar da melhor forma possível, porque eu sei que o funcionário público ele é cobrado 24 horas. Mas, infelizmente, poucos olham para eles. E esse é o momento que vocês têm de luta para que vocês sejam olhados. Então, eu peço a vocês uma boa noite a todos. Que a gente consiga, na próxima semana, trazer os documentos necessários, que a gente consiga aprovar esse projeto e que vocês terminem 2016 no ano de muita luta que tiveram ultimamente, mas de muita esperança para que 2017 continue seguindo o caminho de vocês e com um bom objetivo de vida. Isso é o que eu desejo a todos vocês. Uma boa noite. A pessoa do presidente, né, do SINCEP, o senhor Ronaldo Leite, que juntamente com sua equipe vem fazendo um grande trabalho para os servidores do nosso município, que é de fundamental importância para que vocês possam ser valorizados cada vez mais. E quero também parabenizar a vocês, a classe, de estarem aqui presentes nesse momento, né, de poder estar vendo realmente quem está aqui do lado de vocês, quem sempre estiver do lado do povo, da classe, que seria hoje uma vitória, eu digo para vocês, se esse projeto pudesse ser votado, entendeu? Porque, com certeza, vai melhorar a vida de todos nesse sentido profissional. E quero, de certa forma, dizer que semana que vem estarei aqui, né, como passei aqui uma aflição, né, que tem, de uma certa forma, uma aflição, porque três sessões o suplente pode ser cassado. Eu passei um sofrimento que eu precisava estagiar, foram quatro. Eu precisava estagiar no meu município e aqui eu fui vivia numa pressão muito grande durante esses 4 anos que eu passei nessa casa, porque três vereadores queriam tomar o meu mandato. E a certa vez eu cheguei tão indignada e falei aqui em plenário, gente, é o único emprego que eu tenho no momento, porque eu estava sendo vereadora, só isso. Eu estava
Calçar aquela rua ali que liga a Antiga Celta
povo saiu do mesmo grupo que eu prometi. Já está o dinheiro na bodega enterrado, só está dependendo da empresa, com os amigos que me faltou novamente aqui, que é o nome de Elo. Que então está faltando ainda um extrato lá para liberar o dinheiro para processar. Eu acredito em Jesus, e se ele tiver a boa vontade, eu faço ainda, que está liberado antes do meu mandato. Mas não vou parar, não, vou fazer muito mais. Porque eu sou filho de uma mãe que quer dinheiro como criança. Se cada um vereador fizer um pedido na minha contrapartida e ter a sorte de conseguir um deputado que queira que o evento cresça, faz desse jeito. Eu espero que esses vereadores nossos, que o conselho eleito vai ter isso. Espero ter a sorte e a cada um de vocês que vem a essa casa de vereador for eleito, que não tiver o menos privilégio na gestão passada, que vai ter aqui para frente, que deixe sua marca também. Se cada um deixar sua marca e a pessoa quer crescer, vamos abraçar. Vou sair da política, mas vou continuar dentro dela, reivindicando e correndo atrás de todos os projetos de urbanismo. Jamais, como vereador, até 31 de dezembro, pode vir qualquer projeto que seja em prol de cada um de vocês, de cada uma pessoa em Europa. Independente de votar em mim ou votar, eu quero nem saber. Eu quero que se sinta bem, que querido passou por essa casa e deixou uma marca. Que essa marca, eu falo com muito orgulho. Me empenhei tanto que pude, queria me empenhar muito mais. Mas se cada um vereador que passar nessa casa fizer isso, e eu vejo que só tem a crescer. Agora eu vou passar a palavra para o nosso colega que quer contar. Gente, uma boa noite para cada um de vocês. Até a próxima sessão. Vou passar a palavra para o nosso colega que nos queria falar. Não, isso é boa noite a todos. Só um exemplo. E a gente, como cidadão, vamos deixar ser levado por baú. E sim, como o querido falou, daqui a 2 anos, nesses 15 que vai hoje, ajudar como servidores, estarão batendo em nossas casas pedindo o voto para os deputados deles. E nós, como cidadãos, devemos ser o que? A consciência e responder à altura. Porque eu aprendi que quem faz uma vez é possível fazer duas ou três. Pode votar com Deus a outro, esse projeto vai em pauta, Deus a 15, não tenho mais nada para tratar. Então, ninguém vai falar, encerrada a sessão, e até a próxima, se Deus permitir.